Em cima da bateira ali. Quer tirar? Vem por aqui, Bruna. Vem por aqui. Hanna, onde é que você está? Na floresta. Quem é que está aqui, Bruna? Lobo mau. E quem mais? Tá perto do vermelho. É? Eita. Vamos passear, vamos passear. Vai lá, meu querido. Ei, abençoado. Ei, vou contar com Conta comigo. toda a... Desde que começou... Me pegou. O negócio está apertado, mas a gente vai. Outra coisa. Bora, minha gente. Cuidado lá pra cima. É. Criança não pode tirar. Pode não. Vai por ali, Bruna. Desce por ali. Não, Vai, anda. Desce por aí. Devagarzinho. Pessoal, cuidado com essas crianças. Valeu, meu galego. aí tem fumaça. Aí tem fogo. Aí tem fogo. Gostou aqui, é bonito. Tá. Hein, papai? Pegar uma trilhazinha da floresta e ir pra casa. Vem para casa. Sim. A floresta aí. Vai, passa. Tá com medo, Ana? Tá com medo nada na floresta. Eita, tem pitanga. É? Tem pitanga aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Pitanga. Eu quero. Prova, pitanga, prova. Não quero não. Acho não. Tem que dar uma mordidinha. Ah, não. Quero não. Você gostou? Gostou não, foi? Você não gosta não, Bruna? Vamos. Vamos passando as duas. Para a floresta? Então, essa floresta, pai? Exatamente. A floresta anda. E andando não. Essa é uma floresta bonzinha. Tem gato, tem cachorro. Eu gosto ali, ó. Mas eu gostei. Vai, minha gente, anda.